Henrique. Henrique. Vem cá, vem. Vem cá pegar a bolinha. Vem cá pegar a bolinha. Vem. A bolinha ali, ó. Pega a bolinha. Vem pegar a bolinha, tá pertinho. Ali a bolinha, ali, ó. É a bolinha. Vem, pega a bolinha. Aqui a bolinha, ó. Ó. A bolinha aqui, ó. Pega ela, pega. Ai, gente, não consegue pegar a bolinha? Mas você vai conseguir, vem. Tá bom, vamos tentar depois, então.